Estamos a avançar então para um novo ano e se calhar todos nós para este ano tivemos sonhos, tivemos objetivos, tivemos coisas que nós colocamos, que nós gostaríamos de ter feito, se calhar algumas fizemos, se calhar outras não fizemos, se calhar estamos neste período que vamos estar a avaliar um bocadinho, se calhar há coisas que a gente queria, se calhar não eram assim tão importantes quanto isso, então se calhar vamos deixar de lado. Se calhar era algo que não era assim tão importante, mas se calhar vamos colocar coisas novas para este ano. Mas vamos nos focar nisto, dar à luz um sonho. Para dar à luz um sonho, eu estava a pensar nisto. Para dar à luz um sonho é preciso haver três coisinhas aqui, três intervenientes. Elas são muito óbvias, está bom? Para haver um sonho, é preciso haver quem sonhe. Tcharam! Então tem de haver o sonhador, vamos dizer assim. Sem haver quem sonhe, não há sonho. Tcharam! E depois, para dar à luz o sonho, é preciso fazer com que esse sonho aconteça, que é o dar à luz. Então precisamos do sonhador, que sonha o sonho. Mas precisamos de alguém para dar à luz. Isto trouxe-me a um episódio que os irmãos conhecem. Eu vou ler rapidamente, os irmãos sigam, tá bom? Que é o episódio de João 1, quando o anjo aparece a Maria. Vamos ver um bocadinho o que é que a palavra de Deus diz. Então diz que foi o anjo Gabriel enviado da parte de Deus para a cidade de Galileia chamada Nazaré. E uma virgem desposada com certo homem da casa de Davi, cujo nome era José, a virgem chamava-se Maria. E entrando o anjo onde ela estava, disse: Alegra-te, muito favorecida, o Senhor é contigo. Ela, porém, ao ouvir estas palavras, perturbou-se muito e pôs-se a pensar no que é que significava esta saudação. Mas o anjo lhe disse: Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem chamarás pelo nome de Jesus. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo. Deus, o Senhor, lhe dará o trono de Davi. Ele reinará para sempre sobre a casa de Jacó e o seu reino não terá fim. Então, Maria disse ao anjo: Mas como será isso, se eu não tenho relações com homem algum? Respondeu-lhe o anjo: Descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso, também o ante-santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. E Isabel, tua parente, igualmente concebeu um filho na sua velhice, sendo este já o sexto mês para aquela que diziam ser estéril. Agora reparem, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Então disse Maria: Aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E diz que o anjo se ausentou dela. Amém? Então, nós estamos a ver aqui um mensageiro. Aí o copo. Isto agora. Mais chico o copo. Então nós vimos aqui o mensageiro de Deus a explicar o sonho de Deus a Maria. Então, Deus é que sonhou. O sonho era o nascimento de Jesus. E depois nós temos Maria para dar à luz esse sonho. E quando eu leio isto, a palavra do mensageiro de Deus diz coisas muito importantes que eu gostava de frisar aqui. Uma delas é: alegra-te, és muito favorecida, Deus é contigo, não temas. Achaste graça diante de Deus. E diz:
Para Deus nada é impossível. Amém, irmãos? Então nós temos aqui aquele que sonha. Passa uma mensagem, isto é uma mensagem poderosa, uma mensagem para animar, para encorajar, para mostrar o quão preciosa era esta filha de Deus. Então nós vamos olhar agora para porque é que Deus sonhou isto. Todos nós conhecemos João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigénito para que aquele que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. Deus sonhou algo a pensar em nós. E este sonho veio com um propósito. Deus não sonha à toa. Podem esquecer de sonhos supérfluos, porque não foi Deus que deu sonhos assim à toa. Deus, quando sonha, sonha em grande e sonha o melhor para nós. Então aqui estava Deus, o sonhador, que está a encorajar Maria e diz-lhe: Maria, tu vais dar à luz este meu sonho. Este sonho é Jesus, o Salvador do mundo. Aquele que através dele não morre, mas tem a vida eterna. Estamos aqui a falar do sonhador. Agora podemos falar do sonho. Quem é o sonho? Jesus, certo? Vocês estão cá hoje, não estão? Não, por favor. Jesus é o sonho, então quem é Jesus? Tanto nós podíamos dizer acerca do nosso Senhor e Salvador Jesus. Mas a parte que eu gosto mais na palavra de Deus é quando ele se define a ele próprio. Quando ele fala dele próprio. Alguns dos irmãos já ouviram isto, vão ouvir outra vez hoje, tá bom? João 14:6. Eu sou o caminho. Eu sou a verdade. Eu sou a vida. E ele confirma aquilo que o Pai disse, né? Aquilo que estava no coração do Pai quando Deus amou. Portanto, ele também diz que ninguém vem ao Pai senão por mim. Confirma, João 3:16. E algo que Jesus também diz, que eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vou fazer um pequeno parênteses aqui. Porque às vezes nós falamos do ter vida e ter vida em abundância como se fosse a vida eterna. Eu vou-vos ajudar e vou-me ajudar a mim próprio, tá bom? Antes de dizer eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância, diz que o ladrão não veio senão para roubar, matar e destruir. Agora eu pergunto, será que o ladrão vai andar lá na eternidade a roubar, matar e destruir? Então porquê que a vida e a vida em abundância há de ser só na eternidade? Alô? Jesus aqui está-nos a dar uma garantia que aqui, no dia de hoje, e com certeza todos nós estamos a atravessar as nossas lutas no dia de hoje. Aqui, no dia de hoje, há um ladrão que anda a roubar, matar e destruir. Mas Jesus veio para dar vida e vida em abundância hoje. Agora, não é o no futuro. E quando Jesus se apresenta, eu sou o caminho, a verdade e a vida, é também para o dia de hoje. Caminho porque ele traz direção à nossa vida. Verdade, porque nada que aquilo que nós possamos fazer, se não for de coração, como a palavra de Deus diz, nada vale, se não houver amor. E vida. Aquilo que eu me fascina em relação a ele dizer: eu sou vida. É que isto fala-nos da nossa identidade em Cristo. Quando Deus criou o homem, diz que ele o levantou do pó da terra e diz que lhe deu o sopro da vida. Vocês estão a ver Jesus lá na criação? O sopro da vida. Quem é a vida? Jesus é que é a vida. Por isso o homem sem Jesus está incompleto. O homem sem Jesus pode até viver um tempo aqui na terra,
Mas só com Jesus pode estar em vida plena, nessa vida abundante. Então nós precisamos de abraçar este sonho que Deus sonhou para cada um de nós aqui hoje e para toda a eternidade. Amém? Agora, acho que falta aqui um interveniente. Quem dá a luz? Não é? Nós estamos a ver Maria aqui a dar à luz. Mas eu não vou falar mais de Maria. Quero falar de nós hoje. Já comecei a falar de um Jesus do qual Deus sonhou a respeito de nós. E esse Jesus fez-se real, morreu numa cruz por nós e hoje ele vive. Nós podemos aprender alguma coisa com Maria aqui. Ela diz aqui algo muito interessante. Ela diz: aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. Quão importante para nós, como filhos de Deus, às vezes deixarmos um bocadinho de manias. Sabiam que nós às vezes temos manias? Nós às vezes até achamos que sabemos mais do que Deus. Que nosso coração seja de facto um coração disposto a fazer conforme Deus fala às nossas vidas. Eu estava aqui a ver esta passagem e ressalvou-me aqui uma coisa, porque ela diz: aqui está a serva do Senhor. Eu pensei assim: bom, eu não posso deixar por aqui a mensagem, a serva do Senhor. Aquilo que eu tenho aprendido é que a partir do momento que nós recebemos Jesus, nós não somos mais vistos como servos, nós somos chamados filhos. E isso fala de mudança de mentalidade, porque um filho não deve ter mentalidade de servo. Deve servir com a mentalidade de filho. Isto levou-me a tal parábola do filho pródigo. Eu não vou ler, mas toda a gente conhece isto. Eu vou só, posso contar à minha maneira? Posso? Era uma vez um jovem garnizé, posso levá-lo disso? E ele viu que o pai tinha muito dinheiro e ele queria usar o dinheiro à vontade dele, então foi ter com o pai e disse: pai, chuta para cá a minha parte, que eu vou-me fazer à vida, que eu é que percebo mais disto do que tu, e assim eu posso gerir o dinheiro à minha maneira, posso fazer a vida à minha maneira. E o pai: ok, pronto, bora lá disto. Então lá foi o filho, estou porreiro, parecia um rockstar, com certeza, um ricalhaço, um humilde novo por ali fora. Não lhe faltou amigos, não lhe faltou farra, não lhe faltou todas as atrações que ele podia ter. Até que um dia, deixa-me cá ver, esta coisa atrapalha aqui, mas eu vou tentar. Até que um dia... Onde é que agora está a farra? Ups! Onde é que estão os meus amigos? Então, vais para a festa. Epá, hoje eu já estou, eu estou assim. Epá, tu fica para a próxima. Quais amigos, quais que é? Para encurtar a história, ele obviamente viu-se aflito. Os bolsos assim vazios deram a bolsos rotos. Isso quer dizer que ele caiu, vamos contar desta forma, ele caiu em extrema pobreza. Depois de viver toda aquela sensação de sou o máximo, experimentar o que tinha a experimentar, ele viu-se na miséria e viu-se a ter de tomar conta de porcos. Alguém está a precisar de procurar trabalho, está desempregado, olha, há ali um agricultor lá na minha terra, alguém quer tomar conta de porcos? Estou a brincar, não há nenhum agricultor lá na minha terra, mas... Imagine o tipo de trabalho que era, ou então não imagine, é melhor não imaginar o tipo de trabalho que era. E também não imagine o que era ele estar a cuidar dos porcos e a lutar pela comida juntamente com os porcos. Até que ele caiu nele. Epá, eu fiz mal, mas uma coisa eu sei, se eu for ter com o meu pai, nem que seja para dizer: olha, já não mereço ser teu filho, mas se tu me aceitares como servo, estamos a falar de mentalidade filho e servo, tá bom? Se tu me aceitares como servo, eu volto para casa,
porque eu sei a forma como meu pai trata os servos. Eles vivem bem. Eu quero isso. O que é que diz? Diz que quando ele chega, o pai já o vê de longe. E antes mesmo dele falar, oh pai, eu não mereço começar. O que é que o pai fez? Abraçou, cuidou dele, colocou o anel, que significa que é filho, não é servo. Então o pai pegou, no, mesmo que o filho, a expectativa era, eu não mereço ser filho. Mas a atitude do pai foi, tu és meu filho, foste meu filho, vamos dizer assim, és meu filho, serás sempre meu filho. Então isto é a história do filho perdido, mas nós descobrimos que existe um outro filho perdido. Porque enquanto o pai abraçou o filho, o vestiu, cuidou dele e fez uma festa, lembram-se do tal bezerro, o grande bezerro, gordo, prontinho para... boa comidinha, não é? O outro filho que estava no campo, a trabalhar para o pai, viu aquilo tudo e não ficou contente. Ainda foi reclamar com o pai. E ainda argumentou com o pai, mas eu sirvo-te. Eu estou aqui sempre contigo, não fazes uma festarola para mim que estou aqui, mas o que é isto? Enquanto há aqueles que são filhos, chegam ao ponto da vida a pensar assim, bem, eu afastei-me de Deus, agora estou a voltar para Deus, será que Deus me vê da mesma como filho? Será que eu tenho de pagar umas quantas penitências para Deus me aceitar de volta? O nosso Deus está de braços abertos para esses. Porque ele jamais vai aceitar um servo. Ele vai aceitar um filho. Com o coração no lugar certo. Isto para dizer o quê? No que diz respeito ao outro filho, ele estava tão consciente que fazia bem, que a sua postura de estar ali sempre com o pai, em vez de entender o coração do pai, levou a pôr em causa aquilo que o pai decidiu fazer. Ele não estava mais contra o irmão que se portou mal. Ele voltou-se contra aquilo que o pai decidiu fazer. Ele esteve lá sempre com o pai. Chama-se filho com mentalidade de servo. Quando as coisas não estão a acontecer ao nosso jeito, ei, eu sou tão fiel. Agora estou a falar para nós aqui. Sou tão fiel. Mas quando Deus começa a falar coisas, ou a dar instrução de coisas, que não nos cai no goto, por assim dizer, às vezes nós reclamamos com Deus. E achamos que é Deus que está a tomar as decisões erradas. Então nós precisamos de ser aqueles que estão prontos a dar à luz aquilo que Deus sonha para as nossas vidas. Olhando para a atitude de Maria, ela diz, aqui está a serva do Senhor. Que se cumpra em mim conforme a tua palavra. Nós hoje vivemos numa aliança nova. Aliança da graça de Deus. Não nós devemos ter esta mesma atitude, mas com a atitude que nós sabemos que a nossa identidade é uma identidade de filhos e não de servos. Como filhos de Deus, quer nós tenhamos estado afastados, hoje temos estado próximos, o que nós todos precisamos de entender, e esta é a mensagem, dizer assim, quase a terminar, que nós precisamos de conhecer o coração do Pai. E quando nós olhamos para a palavra de Deus, nós vimos que há uma expressão que todos nós utilizamos, que diz, dá-me, filho meu, o teu coração. E depois nós não lemos o resto do versículo. Quantos é que vocês, se não digam lá que não são como eu, dá-me, filho meu, o teu coração. Toda a gente sabe recitar isto. Quem é que não sabe? Todos nós. Os que já andam assim na igreja há um tempo, dá-me, filho meu, o teu coração. E o resto do versículo?
Há mais? Alguns estão a dizer, não sei. Mas este também conta. Então eu vou ler o versículo todo, tá bom? Provérbios 23, 26 diz: Dá-me, filho meu, o teu coração e os teus olhos se agradem dos meus caminhos. Amém, amém e amém. Essa coisa de dar o coração e depois os olhos não se agradarem daquilo que são os caminhos de Deus para a nossa vida, tem muito que se lhe diga. Para terminar, queria deixar à igreja aquilo que eu senti que era para deixar como mensagem, que nós realmente possamos ter este tipo de atitude, de dar à luz os sonhos que Deus sonhou para as nossas vidas e para esta comunidade, para os que são família CCR, que nós possamos continuar a sonhar aquilo que Deus sonhou para nós enquanto comunidade. Que nós estejamos no próximo ano prontos a dar de nós, como? A dar à luz esses sonhos que Deus tem sonhado, tá bom? E agora mesmo para terminar, a passagem de João 1 é uma passagem que aconteceu entre três intervenientes: Deus, Maria, para dar à luz, Jesus. Mas para nós hoje, nós continuamos a olhar, a pensar assim: Deus continua a ser aquele que sonha? Deus continua a ter o sonho que Jesus nasça na vida daqueles que ainda não o têm e por isso precisa de nós para dar à luz. Mas como eu estava a dizer, junto com isto, Deus dá outros sonhos. E aqui estão os pensamentos. Eu vou lembrar as palavras que o anjo, mensageiro de Deus, e hoje sou o mensageiro. Eu peço desculpa, não temos arranjado assim uma coisa mais célebre como um anjo. Eu tive de ser eu para entregar a mensagem. Não conseguiu arranjar assim um anjo para vir aqui à última da hora para dar a mensagem. Mas não percam a mensagem, tá bem? A mensagem até pode ser interessante. O mensageiro também. Mas nós precisamos levar a mensagem connosco. Da mesma maneira como o anjo falou, eu gostaria de falar hoje a esta igreja, a estas pessoas, a vocês e à minha vida. Alegra-te. Isto é para nós hoje. Tu és muito favorecido. Nós somos muito favorecidos. Deus está conosco. Não é para termos medo. Nós achamos graça diante de Deus. E nós devemos saber, para o nosso Deus, nada é impossível. Amém?